Olá, tudo bem? Que bom ver você aqui. Bem-vindo a mais esse Café com Dalva. Hoje nós vamos conversar sobre uma questão social e um fato espiritual e extrafísico que é muito sério. Então, há muito se fala sobre, né, o fim da era de expiação e o início da era de regeneração. Veja bem, não existe uma cerca, uma data, um ponto limítrofe entre as duas. À medida que uma vai diminuindo, né, à medida que a era de expiação vai acabando, vai diminuindo, a era de regeneração vai começando. Então elas se encontram, elas se misturam, elas se interpermeiam. Então não é bem uma data. Em 2012 terminou a era de expiação. A gente ainda está expiando hoje e a gente ainda está se regenerando hoje. Uns estão expiando mais e se regenerando menos, outros estão se regenerando mais e expiando menos. Mas todos nós aqui no planeta temos o quê das duas coisas? Então, isso é o óbvio e contundente. Então, já há muitos anos, né? Diz que desde a época da desencarnação de Jesus, que nesse momento da desencarnação, ele fez uma limpeza em bolsões umbralinos, multimilenares, uma coisa que fez a rodo, intensa. Então, desde aquela época, né, vem crescendo essa limpeza. E eu não me lembro mais agora de cor o ano exato, que o Dr. Lacerda começou a divulgar e a pesquisar o fenômeno da apometria. Quem não conhece, não sabe o que eu estou falando, por gentileza, entre lá no site consciencial.org. Tem bastante textos elucidativos sobre apometria. Até eu escrevi um livro de 505 páginas sobre apometria. O livro ficou muito bom, né? Tem saído muito. E então, desde que a apometria foi sendo mais divulgada, que foram-se criando cada vez mais trabalhadores na apometria, cada vez mais esses bolsões umbralinos foram sendo limpos. À medida que esses bolsões são limpos, o que é que acontece? Qual a consequência disso? Novas reencarnações. Então, esses bolsões são limpos, eles já estão lá há muitos milênios, não tem que deixar eles mais lá no umbral, não adianta levá-los para a colônia, eles têm que expiar. Então, esse povo está todo aqui reencarnado agora, do lado da gente, continua reencarnando. Então, você repara que a nossa cultura não é só no Brasil, não, gente. Isso é mundial, isso é um fenômeno mundial. Nós estamos retrocedendo culturalmente. A cultura medieval está voltando. A gente está numa época de ódio, de maldade, de ignorância, uma vastidão oceânica impressionante por conta disso. Tá? Tudo é crença, tá? Tudo é negação. Acredita-se então que a Terra é plana, alguns que a Terra é oca. Né? Eu já li um livro que diz a terra oca, tem uma teoria de terra oca. E tem um sol lá dentro da terra. Então, um troço hiper absurdo, pior que terra plana. O homem não foi na lua, tudo é invenção, é teoria da conspiração. A vacina faz mal, mata, é só para controle. Vacina é o seguinte, ela tem efeito colateral, ela tem toxicidade, mas ela faz o efeito que ela promete. Com reações adversas, mas faz. Ela traz problemas também. Aliás, como qualquer remédio, né? Tem efeito colateral também. Agora, o pessoal viaja na maionese, tem uma piração, uma negação, nega o efeito estufa, né? Nega a devastação do ambiente. Tem gente que acredita que essa pandemia do Covid-19 aqui em 2020 não existe, né?
Então, olha, os fatos não servem mais como prova dos fatos. Então, nós temos aí uma imbecilização, uma idiotização coletiva, embora esses termos possam ser empregados de uma forma pejorativa, não, aqui eu os emprego de uma forma realmente, no sentido literal, intrínseco que eles propõem, né? Nós estamos vivendo uma época que é de ódio, que é impressionante. Então, por exemplo, você apresenta a prova para a pessoa, aqui a prova. Aí a pessoa olha a prova e fala assim, não, eu não acredito. Então você mostra um pedaço de pedra para a pessoa fala assim, não, não é pedra, é pau. Né? Fala, não, isso aqui é pedra, não é pau. Então, é o que eu chamo de crença. A pessoa, ela tem aquela ideia e ela cria uma crença. Então, isso é um problema de inteligência, é um problema cognitivo. A pessoa, ela tem um nível de consciência realmente inferior. Inferior é atrasado, é rude, é primário. E ela não consegue entender, né, a suavidade da força dos fatos. Então, tem lá um documentário, um estudo que diz que determinada coisa é X, aí você fala, eu vi o documentário, aí você cita a fonte, você cita a filmografia, a bibliografia. Isso se for, só serve atualmente no trabalho de conclusão de curso, numa tese. Saiu daí, nós estamos num ambiente popular, um ambiente leigo, que está com um nível de imbecilização alto. E você vê o nível de distopia política que nós estamos convivendo, tá? A coisa transcendeu a briga partidária, né? Isso daí atingiu o problema de educação, o problema de cultura, o problema de pandemia, o problema de inteligência a nível crítico. Há uma negação que é psicopatológica, que é patológica, é psicótica. Então, eu que sou professor, né? Eu que trabalhei com informática, me formei com engenharia civil. Olha, cara, eu fico impressionado. Eu já não vejo mais, não participo de nada disso, porque as energias estão péssimas. Imagine os ETs olhando do ponto de vista psíquico as energias do planeta. Gente, deve estar tudo cinza, quase preto, o nosso planeta, com essa realidade dessas reencarnações, desses bolsões umbralinos. Eu quero lembrar para você que o semelhante se atrai. Quem você está se afinizando, positivo ou negativo, é semelhante a você. Então, observe a lei de semelhantes. Observe naquilo que você está se envolvendo, naquilo que você está se metendo, naquilo que você está se defendendo, que é semelhante a você. A lei de semelhante não vale só para os outros, não. Ela vale para todo mundo. Vale para mim e vale para você. O semelhante se atrai. O semelhante se admira e o semelhante se odeia. Então, vamos prestar atenção nisso daí, que é um processo, né, é uma lei grupo-kármica. Pode ser uma inter-relação grupo-kármica ou uma inter-prisão grupo-kármica. A inter-prisão é negativa, a inter-relação é sadia. Eu deixo para você a conclusão e a reflexão de tudo que eu falei. Então, hoje eu fico por aqui, que já falei demais nesse café com Dalton. Um abraço.